0-0. Bola solta, dominou, carregou, vem Kaique Bintogo, entra na área, vai fazer, bateu na trave, voltou, gol! Saiu para um abraço. Ele volta tudo, a bola vai chegar na grande área, dominando com o Eric, virou, bateu Cássio. Primeira defesa no Cássio. Para tentar tirar Bragantino com perigo, a bola batida de longe. Sem direção, longe do gol. Ganhou do Lucas Silva, trabalha para a língua. Meteu na grande área. Capixaba pediu, recebeu, era perigoso, rolou para Mosqueira, entrou na área, tem que marcar, ele bateu cruzado, Cássio. Tocado por trás, Fantani, sobrou o Verão, vai entrar na área, dividiu, entrou, pode fazer, bateu cruzado, o goleiro soltou, para Elinho, dominou pela meia esquerda, bateu, desvia, escanteio, Pance. Vai sobrar a bola, Capixaba dominou, bateu para fora. Fechou, Matheus Henrique na entrada na área, para lá, para cá. Prato com pintou gol, bateu na trave. Lautaro Dias na ponta direita, joga na grande área, a chance do Matheus Pereira, bateu na trave. Cruzeiro agora vem pra cá e passe perfeito pra Vitinho. Vai, cria. Tá pedindo o Matheus Pereira, recebeu na grande área, matou no peito, limpou, pode fazer. Bateu, é gol. Aos 38, na jogada do Kaique, perfeito passe para Vitinho, dominando, limpando, batendo cruzado, Cássio de novo, espalmou, logo para fora, escanteio, tem que ter atenção, cruzamento, escanteio, perigoso, a bola batida, gol! Cássio fez a defesa no rebote, Borbas. Vou dar chuteira laranjada, bate, ela vai no ângulo.